Fala aí galera, bem-vindos a mais um vídeo do Diolinux e hoje vamos bater um papinho legal. Olha só, eu gostaria de agradecer o feedback que vocês deram aí nos últimos vídeos, especialmente aquele sobre Linux para iniciantes. Queria agradecer também o pessoal que se inscreveu no meu segundo canal, o canal X da Questão. Se você quiser conhecer, tá aqui na descrição também. Tem um pouco de bastidores do Diolinux e uns vídeos com assuntos diferentes do que é abordado aqui. Bom, na verdade assim, fazia tempo que eu não fazia um vídeo vlog nesse aspecto assim, sem tentar na verdade informar vocês de alguma coisa, mas vamos bater aquele papo, quem sabe você se identifica. A questão é a seguinte, com o anúncio da Canonical com o fim do Unity, eu acabei me sentindo meio, né, sabe aquela coisa assim de não quero utilizar um negócio que eu sei que vai morrer ou deixar de ser oficial e tal. E por um lado isso foi bom porque eu acabei testando com mais veemência nas minhas máquinas reais outras distribuições, outros ambientes gráficos ainda assim em cima do Ubuntu e tal. Mexi aí vários dias com o Manjaro, com o Deepin principalmente, Mint, Ubuntu Gnome 17.04 que vocês viram o vídeo aí recentemente e tal. Então todos esses sistemas eu realmente instalei e testei nas máquinas. Mas o Deepin, que está aqui atrás, inclusive no meu notebook, nesse notebook aqui, ele tem se mostrado muito produtivo para mim aqui, sabe? Um dos sistemas em geral, incluindo Windows e Mac e tal, que eu utilizei, que mais me facilitou a vida para o meu trabalho com o blog e tudo mais. Mas tem uma coisa aqui que eu gostaria de compartilhar com você. Esse notebook aqui está em dual boot com o Ubuntu 17.04 Gnome e o Deepin 15.4, agora saiu a versão final, vocês viram aí no blog. Se vocês quiserem um vídeo sobre o Deepin, é só avisar aqui que eu trago. Até provavelmente eu vou trazer, porque o pessoal já tinha pedido lá nos comentários do blog. Mas de qualquer forma, o Mint sempre esteve rondando a minha vida desde o início da minha jornada no mundo Linux. Foi uma das primeiras distribuições que eu pude testar. E o Manjaro é aquela coisa assim, é uma distribuição que eu sempre achei qualidades, mas sempre encrenca em alguma coisinha pra mim. Demais distribuições que eu já pude testar, sempre tive algum problema, que não fosse contornável, mas eu particularmente gosto de utilizar sistemas que as outras pessoas vão poder utilizar com facilidade também. É uma preocupação sincera que eu tenho com o meu público, tanto do blog quanto aqui, que as coisas que eu faço no meu computador as pessoas possam replicar em casa também, que eu não crie uma experiência de uso que as outras pessoas não vão conseguir atingir. Eu acho que isso é importante para eu sentir exatamente o que você sente na hora de utilizar um sistema operacional, um programa, alguma coisa do tipo. Muito bem, como eu disse, eu estava com o Deepin e ainda estou, na verdade, utilizando ele. Pretendo deixar ele aí, porque ele está funcionando muito bem, obrigado. E um outro PC que eu tenho normalmente onde eu faço gravações mais pesadas, onde eu tenho alguns jogos para Linux normalmente, games em geral, né? Aquele PC que fica num outro quarto aqui da casa, ele é bem mais parrudo, tem uma GTX 1060 e tal. Vocês já viram, na verdade, vídeos sobre as peças e componentes deles diversas vezes. O vídeo que eu fiz recentemente testando o Vulkan foi nele. Enfim, aquele PC lá, ele estava rodando o Ubuntu. Ele tem um SSD, né? E tem dois HDs, um de 1,5 TB e outro de 1 TB, se eu não me engano. Um dos HDs tem uma partição pequena que estava com o Ubuntu 14.04 desde 2014, para vocês terem uma ideia. A pasta home é compartilhada, fica num HD, e o SSD estava com o Ubuntu 16.04 LTS desde janeiro de 2016, ou seja, antes do lançamento do Ubuntu 16.04 efetivamente, só atualizando e tal, funcionando 100% e etc e tal. Com essa notícia da Canonical, como eu comentei, eu comecei a me sentir, é melhor eu tentar colocar uma outra coisa aqui para ver se eu consigo me adaptar à nova realidade, até por conta dos usuários e tudo mais. E foi isso que eu fiz, eu resolvi testar outras distribuições, outras interfaces e tudo mais. A primeira coisa que eu fiz foi usar o próprio 16.04, que já estava todo instalado, configurado e tal, com o home lá separado, como eu falei, e instalar o Gnome Shell. No Ubuntu 16.04, o Gnome Shell está na versão 3.18, então tem muitas extensões que são compatíveis, né? Já a versão mais recente aí tem muitas extensões que ainda não são compatíveis. E extensões são praticamente a vida do Gnome Shell, na minha opinião.
mesmo com elas instaladas, por mais que eu conseguisse fazer as coisas que eu queria e tal, sabe quando você está mexendo numa coisa que funciona, mas você fica com aquela cara de... não é bem assim que eu queria, não é bem assim que eu gosto e tudo mais? Então, pois é, era assim que estava. Como a Luana, minha namorada, ela está editando vídeos para o outro canal também, e normalmente ela edita naquele PC, por ele ser mais forte e tudo mais, melhor do que editar no notebook, mais rápido normalmente, ela passou a mexer no Gnome e tal, e ela reclamou pra caramba do Gnome, não gostou de utilizar. Ela usa o Ubuntu com Unity no notebook dela particular e tal. Mas nesse PC aí ela não curtiu muito o Gnome. Olha que ela já tinha usado outras vezes para coisas mais simples assim, mas agora que ela precisou ser produtiva, editar vídeo e tal, ela se atrapalhou bastante. Eu não gostava do lance de ficar batendo nos cantos e mostrar as janelas e enfim, etc e tal. Achava que era mais difícil de encontrar alguns arquivos que ela precisava. De qualquer forma, eu pensei também, cá entre nós, a mesma coisa, ou mais ou menos nesse sentido. Por isso eu resolvi testar o Deepin. Ele já estava se dando tão bem aqui no notebook, eu pensei, vai se dar bem lá também. Mas naquele PC eu tenho algumas necessidades diferentes, como por exemplo, utilizar o codec NVENC da NVIDIA para fazer gravações, é uma coisa importante, especialmente para jogos, né? Afinal de contas, aí, usar gravação direto no OpenGL costuma comer muito FPS dos games e tal, fica ruim de gravar. Eu preciso ter alguns programas, tipo Kdenlive, Lightworks, por exemplo, Blender, GIMP e tal. No Deepin já funciona isso padrão, assim, não tem nada demais, então isso aí realmente não foi um problema. Uma das coisas que eu acho importante naquele PC, no caso, é poder manusear os drivers da NVIDIA com uma certa maestria, assim, uma certa facilidade, para mudar as versões fácil, uma coisa que o gerenciador de drivers do Ubuntu e do Mint permitem, especialmente através do PPA, né, de drivers que existe da NVIDIA. Então você consegue alterar facilmente entre versões, inclusive testar versões de desenvolvimento. No caso do Deepin, ele se baseia no Debian Unstable, e lá a gente tem um metapacote chamado NVIDIA Driver que instala uma versão específica testada. A gente não tem esse jogo aí que existe no Ubuntu e no Mint, por exemplo. Então eu tenho uma versão específica, que é a versão estável, que é a versão recomendada no site da NVIDIA para minha placa, só que numa versão um pouquinho desatualizada. Por exemplo, no site da NVIDIA está, digamos, 375.40, vamos dizer, não lembro o número agora, e no Deepin eu tenho a 375.29, alguma coisa assim. Então algumas correçõezinhas ali, acredito inclusive que o pessoal do Deepin iria lançar futuramente, não sei quando, mas... né? A tendência é que essa distribuição se mantenha atualizada. O kernel do Deepin está no 4.9, e o do Ubuntu que eu estava antes estava no 4.4. E do Ubuntu 16, no caso, está no 4.10 já, se eu não me engano. Bom, eu tive, infelizmente, uma surpresa desagradável em relação ao Deepin naquele PC. Se nesse notebook ele funciona, tipo, show de bola, funciona tudo certinho, naquele PC eu tive um problema que fazia muitos anos que eu não... na verdade, eu acho que eu nunca tive que fazer num computador meu, já tinha feito de algum outro amigo, alguma outra pessoa, que é remover a placa de vídeo do computador para poder instalar o driver, porque ele não reconhecia simplesmente a placa de vídeo. O driver novol não carregava nem com uma resolução podre para poder fazer as coisas ali e configurar as coisas direitinho, coisa que no Ubuntu e no Mint deram certo, né? No caso, sempre funcionaram assim, mesmo que você iniciasse o sistema com aquela resolução 800x600 numa tela Full HD, que o negócio fica tudo, né, um grandão assim. No Deepin eu não tive essa mesma sorte. Então eu removi a placa de vídeo, coloquei lá pelo vídeo onboard e tal, aí o Deepin iniciou normal, com toda aquela beleza e os frufrus que ele tem lá, que eu acho particularmente muito legal, muito bonito. Aí instalei o driver da NVIDIA e tal, instalei via terminal mesmo, né, já que sem a placa de vídeo o gerenciador de drivers dele não iria detectar a necessidade de driver da NVIDIA. Então instalei o NVIDIA driver, verifiquei pelo Synaptic também se tinha algumas opções. No caso do Synaptic, encontra-se um pacote no repositório do Deepin justamente que habilita o NVENC. Porém, eu consegui só utilizar o NVENC no Open Broadcaster, não consegui utilizar no Simple Screen Recorder. O que já é bom o suficiente, assim, mas digamos que poderia ser melhor. No caso do Mint e do Ubuntu, eu tenho um script que eu posso rodar lá, que ele adiciona PPAs e tal.
e faz a compilação para mim rapidinho. Inclusive, não fui eu que fiz o script, foi o Newton lá do canal Linux Pro, do Oficina do Tux e tal. Tem post no blog, se não me engano, ensinando a instalar o tal do NVENC. De qualquer forma, uma vez que o driver foi instalado, daí eu montei de volta o PC, coloquei a placa de vídeo, reiniciei e então o Deepin iniciou normalmente. Quando eu reiniciei, o Plymouth do Deepin foi pro espaço, mas até aí nada assim de anormal, infelizmente, porque isso acontecia em outras distribuições também, aliás. Depois de instalar o driver proprietário, eu não vi nenhuma que não faça isso até o momento. Mas de qualquer forma, chegamos à tela de login e tal, loguei. E o sistema vai, digamos assim. Ele funciona, ele roda, mas eu ainda senti que ele estava mais lento do que aqui no próprio notebook que está rodando em cima de uma GPU Intel só. Na verdade, esse notebook ele tem GPU NVIDIA também, ele é Hybrid Graphic, só que eu utilizo normalmente em cima da Intel aí por questão de aceleração gráfica e economia de recursos, enfim. Eu prefiro utilizar em cima do Intel. Mas lá, no caso, eu queria utilizar em cima do NVIDIA. E aí eu acabei detectando tearing, acabei detectando que ele parecia engasgar alguns aplicativos, demorava para abrir, dava umas piscadas, assim, nada bizarro demais, assim, que tu pensa, caramba, esse sistema tá todo bugado, não. Mas são pequenos detalhes que provavelmente iriam empobrecer a experiência de usuário final. Então, infelizmente, não sei se muito em parte por causa da GTX 1060, que é uma placa de vídeo relativamente nova, eu não vou poder usar o Deepin lá por enquanto. Vou tentar utilizar ele no futuro, provavelmente, porque ele realmente é muito bom. Mas para produção assim, ele está show de bola. No caso, eu acabei removendo o Ubuntu 16.04 daquele e colocando o Deepin no lugar. Lembra que eu falei que a pasta home é compartilhada? Então eu não tive muito trabalho para, enfim, backup eu não tive que fazer, né? Foi simplesmente trocar ali e tudo mais. E aí eu resolvi tirar o Deepin por questão de desempenho. E aí, para não colocar o Ubuntu 16 de novo, ou colocar o Ubuntu Gnome, porque a experiência já não tinha sido muito boa, não só para mim, né, mas para a Luana ela também, fiquei pensando assim, XFCE, KDE, LXDE, Mate, o que a gente poderia colocar aí? Eu pensei, bom, o Cinnamon sempre me atendeu muito bem também, mas não existe um Ubuntu Cinnamon, existe o Linux Mint, então eu instalei o Linux Mint, e agora está configurado lá, exatamente assim, com tudo que eu tinha antes, digamos, e funcionando perfeitamente. Nesse aspecto, então, o Linux Mint me pareceu um pouco mais eficaz, porque ele iria funcionar nesse notebook também sem maiores problemas, e ele funcionou numa máquina bem mais potente também sem maiores problemas. Inclusive a questão ali do driver com a placa, até eu instalei o Mint com a placa de vídeo instalada normal no computador, e como era de se esperar, a resolução ficou uma bosta com o Novel, mas aí eu instalei o driver, ele mostrou alguma coisa na tela, pude fazer login, entrar na interface, aquela resolução toda estragada, mas eu pude ir no gerenciador de drivers, clicar lá no NVIDIA, aplicar e tal, reiniciei, e aí estava tudo ok e funcionando, ainda tá, na verdade. Provavelmente o Mint vai ficar por ali por uns tempos agora, simplesmente porque eu tô com preguiça de formatar de novo. Bom, essa é uma história que eu queria compartilhar aqui com você de umas desventuras que eu tive aí. Eu queria perguntar uma coisa também, aproveitando que a gente tá nesse bate-papo bacana aqui. Quem testou o Deepin, especialmente, teve algum problema com essa questão de driver de vídeo e tal, tudo mais? Qual é o sistema que tá utilizando agora? Pode ser interessante de você comentar também. E uma outra coisa, com essa desistência do Unity pela Canonical, o que você pensa em fazer? Você pretende utilizar o Unity extra oficialmente, né, usando a versão que tiver no repositório ou que a comunidade continuar no Ubuntu 17.04, 17.10 ou 18.04 em diante aí? Você pretende utilizar Gnome? Você pretende usar outra interface? Você não usa o Ubuntu mais? Pretende usar outra distribuição ou já usa outra distribuição? O que você pretende fazer aí? Compartilhe as suas opiniões aqui. Vou gostar de ler também. Sempre bom saber o que passa pela cabeça de vocês, até para poder moldar o conteúdo do canal e do blog relacionado ao interesse da maioria, né? Bom, eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu e falou! Ah, olha só, caso alguém possa querer comentar de repente isso, sim, eu tentei fazer alteração no Groove e colocar, tirar o Quiet Splash e ativar o No Mode Set, mas mesmo assim o Deepin não iniciou, apesar de eu ter visto todo o verbose, né, da inicialização. Bom, realmente
Parece que o driver novel que o Deepin inclui não atende a GTX 1060, provavelmente com outras placas de vídeo mais antigas vai funcionar normalmente, tá? Mas isso é um complemento aqui que eu tinha esquecido de comentar antes.